Olá pessoal, tudo bem? Eu vou ler aqui mais um conto do livro Leves Contos ao Léo, né? Do meu grande amigo aí, Arthur Tomás, né? Parabéns, Arthur, mais uma vez pelo livro. E quem não leu, né, tá perdendo aí, né, um grande livro aí de contos, né, escrito aí pelo grande Arthur. Então vamos lá, pessoal. O nome do conto é Lógica Materna. Então é uma mãe falando para o seu filho: "Não vá, meu filho." O filho respondendo: "Pode deixar, mãe, lá é tranquilo." Então a mãe disse, né? "Então leve um casaco, meu filho." Apressado e irritado, nem ouviu a última recomendação de sua mãe. Cruzou a metrópole em um coletivo já lotado de figuras estranhas. Ao chegar no seu local, foi imediatamente conduzido a uma sala onde fumou um cigarro estranho e inalou duas carreiras de um pó branco. Dançou freneticamente o ritmo que nada se assemelhava à música, um tal de funk. Abraçou e beijou várias garotas também entorpecidas, até que se agarrou a uma morena cheia de tatuagens e piercings, sem saber que ela era namorada do traficante do bairro. Sem sequer percebeu a bala que trespassou o seu cérebro. Foi colocado em uma fria mesa de um gelado IML para aguardar o reconhecimento da família. O legista teve um momento de ternura em sua dura profissão quando ouviu a mãe do jovem dizer: "Seu doutor, eu bem que avisei para ele levar o casaco." Pessoal, né? Estou gravando à noite, então para quem está vendo aí, uma boa noite. Né? Um excelente dia aí amanhã. E parabéns pelo livro, Arthur. Abração, garoto. Você merece muito.